Fala galera, bom dia. Quem fala é Marcelo, pintor sincero. Galera, para quem tem curiosidade do que acontece quando se passa massa corrida na parte externa da casa, acontece isso aqui, ó. Por mais que a tinta acrílica seja resistente à água, com o tempo ela vai umedecendo e passa para dentro aonde está a massa corrida. Aí a massa corrida, como ela não tem resistência nenhuma à água, ela começa a se dissolver, entendeu? Ela vira tipo um pó de suco quando você joga aqueles que suque na água. Então, é isso quando acontece quando a massa corrida é exposta à água. Então, se você tinha curiosidade de o que acontece quando aplica massa corrida na parte externa da casa, é isso que acontece. Beleza? Tamo junto.